Oi, gente, tudo bem? Vamos para mais um pedacinho da nossa pintura coletiva. A gente fez ontem a folhagem, né? Hoje eu tenho algumas folhagens para fazer que estão escondidas aqui, ó, e preparar já os caules para a gente amanhã só pintar as flores. Então vamos lá. Eu vou fazer uns eucaliptos aqui que eu desenhei. Eu gosto de misturar um violetinho, que é o lavanda, com amarelo limão para fazer a cor do eucalipto, assim. Ele é meio um verde, meio azulado, né? Então fica uma cor bonita. Às vezes eu coloco até turquesa. Os violetos estão aqui. Tô usando um pincel agora fininho, com a ponta fininha. Eu vou puxar. Pra quem tá perguntando o pincel que eu tô usando, é um que eu uso muito nesses vídeos que eu tenho feito. É o da Keramik, o Tanque. A série dele é 3027. E o meu aqui é o número 2. Aqui. Fiz um pra cá. Aqui, ó. Ele vai servir de fundo para essa florzinha de cá. Depois me conta aí se tem alguém fazendo ou vai esperar terminar para fazer junto. A pintura coletiva é essa. Cada dia a gente faz um pedacinho. E depois que você já terminou, se não quis esperar. Se já foi fazendo, me marca. Posta e me marca pra eu ver. Eu gosto de ver como é que vocês fizeram a interpretação da proposta. Vou botar aqui. Essa parte aqui que a gente começa a fazer detalhe, né? Eu já trabalho com um pincel menor para não exagerar de tinta, não atrapalhar o que a gente já desenhou. E é bom estar tá sequinho assim depois para a gente poder mexer sem problema. É, aqui eu acho que tem uma outra folha. Agora. Ah, é a folhinha da margaridinha aqui. Deixa eu refazer o tom do verde. Os verdes, né? Eu falei que eu ia retomar na live, né? Nem, então não vou fazer os cabelos hoje, não. Eu vou fazer esses que estão aqui atrás. Vamos ver se precisa preencher mais algum espaço. Mas isso também a gente só vai ver quando terminar. Aqui tem, ó, tem um pomponzinho aqui. Aqui tem outra margaridinha, aqui tem outra. Faltava esses mesmo, mas era de cor diferente. Eu deixei pra fazer quando secar. Deixa eu ver aqui. Onde a gente pode inserir mais deles. Talvez aqui assim, né? Um raminho. Aqui tem dois, a gente faz um pra cá. Não quero passar ali. Vamos aqui.
Vou fazer um desenho pra cá assim, porque eu não quero que pareça um chifrinho, né? Senão vai ficar de um lado e do outro. Tem que ser uma coisa aqui. Aqui. Em cima. Com um movimento que não seja tão paralelo. Fazer de um lado, faz do outro. E eu acho que merece uma pra finalizar aqui. Sempre fica uma na frente da outra, né? E meio emboladinho. Então, vou fazer uma aqui. Então, é isso, gente. A gente tá. Hoje é sexta, então amanhã às 18 horas a gente tem a nossa live para a gente terminar aqui a nossa pintura coletiva e já é um esquenta aí para semana da aquarela floral. Essa é a última semana da aquarela floral que eu vou fazer nesse ano. E aí a gente vai fazer uma nova semana da aquarela floral e depois quem não se inscreveu ainda se inscreve porque essa é a última do ano. Então tá bom, gente. Nos vemos amanhã às 18 horas. Um beijo, até a próxima. Tchau, tchau.